Calma, não lê a boca, ele fez uma loja. Amiga, mas tem um turismo. Quem que é o quê? Você aquele que colou teu cu com durex. Vai te tomar no cu. Não sei se deve ser parente da Dani, né? Que Dani? Qualificada que eu não sou o cu. É, né? É bom, né?